Eu sou a Hatimitsu e no vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês como fazer três tipos de pompons. Eu vou ensinar três maneiras diferentes de como vocês podem fazer esses pompons. Vou dar algumas dicas de lugares que vocês podem encontrar eles prontos e também comentar um pouquinho sobre os materiais que vocês vão precisar. Ikimashou! Então, sobre pompons, eu vou ensinar três maneiras diferentes de vocês fazerem eles. E como estamos em dezembro, em clima de Natal, eu quis vir aqui de cosplay pra vocês hoje, né? Tô aqui diferente. E eu achei bem legal também desse cosplay, porque ele tem alguns pompons aqui na frente, tem no gorrinho também, no sapato também tem alguns pompons. Então já fica alguma dica aí pra vocês, de alguns cosplays ou roupas que vocês podem usar. Eu vou ensinar pra vocês então os pompons. Antes de começar o passo a passo de cada um deles, eu queria explicar algumas coisinhas. A primeira é sobre a lã. A lã que eu usei é essa lã aqui. Se vocês forem ver bem de pertinho, a lã é composta de vários fiozinhos. Dependendo da lã que vocês forem usar, seu pompom pode ficar maior ou menor. Tem lãs mais caras, essa daqui eu paguei acho que 20 reais, foi um preço bem salgadinho. Mas tem algumas também de 5, 10 reais, tem de vários preços diferentes, depende de onde vocês compram. Vocês podem usar a lã que vocês quiserem, não tem problema nenhum. Pode ser que fique um pouquinho diferente, mas pouca coisa. Eu decidi ensinar esses três tipos porque um deles é de pelúcia. E eu achei que em alguns lugares pode ser que seja um pouquinho difícil de você encontrar pelúcia. Tinha bastante gente que é de cidade pequena me falando que não encontra pelúcia na sua cidade. Ou que pelúcia é muito caro. Realmente, pelúcia é um pouquinho mais caro e é difícil de encontrar em alguns lugares. Eu trouxe três opções para poder ficar fácil para qualquer um. Então eu vou ensinar essas três maneiras para que vocês consigam fazer o seu pompom. A última coisa que eu queria comentar com vocês são os tamanhos. A primeira opção que eu vou ensinar para vocês, vocês vão usar algum contorno. Eu usei esse potinho aqui, tá vendo que tem esse contorno aqui, desse tamaninho. Ó, cabe na palma da mão. Se vocês quiserem fazer um pompom maior, tá? Esse círculo deu esse tamanhozinho de pompom aqui, ó. Então, se vocês quiserem fazer um pompom maior, é só você usar um contorno maior. A segunda opção eu fiz com bolinha de isopor, então se vocês quiserem ela maior, é só você comprar uma bolinha de isopor maior, tá? E a terceira opção, que vai ser com lã, como que vocês vão fazer para saber o tamanho do pompom de vocês? Esse pompom aqui, o que eu vou ensinar no vídeo pra vocês, desse tamanho. Esse tamanho de pompom, eu usei a medida dos meus quatro dedos, tá? Em volta desses quatro dedos. Eu usei 100 vezes, né? Em volta desses quatro dedos. E deu esse pompom. Tá vendo? Eu usei em volta dos quatro dedos e deu esse pompom. Hat, e se eu fizer um pompom menor, como eu vou fazer? Você pode fazer da mesma maneira, mas usando outra coisa. Esse pompomzinho pequenininho aqui, super fofinho, eu fiz da mesma maneira que esse. Que eu já vi ensinando pra vocês, tá? Só que esse eu usei a mão, esse aqui eu usei o garfo. Eu fiz da mesma maneira que eu fiz na minha mão, né? Usando os quatro dedos. Só que em vez de usar a mão, eu usei um garfo de cozinha. Isso mesmo, garfo de comer, tá? Garfo de cozinha. E ficou desse tamaninho aqui. Então esse daqui é só você usar o tamanho que vocês quiserem. A mão, um garfo. Ou enrolar em algum lugarzinho assim, tá? Que vocês vão conseguir medir o tamanho que vocês querem. Tá, só essa dica só para vocês saberem qual tamanho vocês vão escolher. Então vamos que agora eu vou ensinar o passo a passo de como fazer esses três pompons e vou falar todos os materiais para vocês.
vocês queiram usar algum pompom, alguma roupa, algum acessório, mas não queiram fazer, tem alguns que vocês podem encontrar também para comprar. Que às vezes você vai fazer várias cores e você não quer comprar várias lãs, ou já tem algum, né, para você comprar da cor pronta. Tem esse pompom aqui, que é de lacinho de cabelo, e tem esses dois aqui, essa bolinha aqui e essa menorzinha aqui, que é encontrada em loja de artesanato, tá? E tem alguns que já vem pronto. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, que tenha ajudado vocês. Se vocês quiserem, depois eu posso fazer um vídeo só comentando sobre pompons, aonde pode ser usado, em presilha de cabelo, em roupa, em cosplay. Posso fazer um vídeo só com dicas e ideias de pompons. O vídeo de hoje foi esse então, eu espero que tenha gostado, que tenha ajudado vocês. Se vocês gostaram de ver a racha aí de cosplay aqui no vídeo, deixem nos comentários pra saber que vocês gostaram, que aí eu venho mais vídeos assim, vestida de cosplay, né, de roupa diferente. Então não esquece aí de deixar o seu curtir, se inscrever no canal, compartilhar o vídeo com seus amigos. E nos vemos no próximo vídeo. Bye, bye!